O relatório chegou. Eu já tenho aqui comigo os resultados das turmas para a prova especial do primeiro ano. Quem venceu A foi. turma D. Ah, foi. Como você vai fazer agora, Ayano Koji? Aquele. Foi o seu pai que disse isso. Algum dia, o Kiyotaka vai escolher ser expulso por vontade própria. Todos os humanos são movidos por um tipo de objetivo, né? Tá fazendo o quê? É sério, isso é um mistério pra você. É um romance? Ai, que legal! É um romance mesmo? Não é um romance. Recebemos a mesma mensagem. Então, parece que nenhum de nós foi escolhido para ser VIP. Quer dizer que temos menos opções. E aí, o que você tá achando disso? Qual é dessa prova?